Experiment log 307. Loading test subject. Destruction program starts in 3, 2, 1. Hey, back to the quantum on that. Já vai deixando um likezão aí pra fortalecer o canal, tá ligado? Vamos lá. Então a gente tinha que tirar a facecam porque ela tava travando. E é foda, mano. Nem pode jogar direito. Agora sim, agora dá pra fazer uma gameplay melhor. Toma, ai. Tá, você é louco. Depois dessa vez o bichinho vai... Padeceu. Então é isso, pessoal. Essa foi a gameplay. Espero que vocês tenham gostado. Felizmente eu morri. Mas enfim, fazer o quê? Deixa o like aí. Se inscreve aí no canal. E compartilha aí com seus amigos. Tamo junto, valeu aí. Falou.